Olá, meus queridos irmãos, minhas queridas irmãs, sejam todas e todos bem-vindos, bem-vindas a esse nosso e vosso canal. Não te esqueça que a sua presença é a minha total alegria. Mais uma vez, eu gostaria de pedir a vocês que deixem o vosso like sempre que verem os nossos vídeos novos e também deixem alguns comentários caso queira tirar algumas dúvidas, caso goste de alguma coisa. Você está no canal Revelação Anglo-Católica. É o meu canal do Numa, o vosso frater. Também, se você fazer uma pesquisa no YouTube, você vai ver um outro canal meu, que se chama Numa, um africano no Brasil. Aí, se você for um pouco mais curioso, fazer a outra pesquisa, você vai ver um outro canal meu, um canal que criei com a minha esposa, que é Mãos na TV Tube. Nesse canal, você vai encontrar tudo sobre Libras. Você vai aprender a língua de sinais gratuitamente, sem pagar absolutamente nada. Você vai aprender também a interpretar as músicas na língua de sinais, mais uma vez, gratuitamente, 0800. Também você vai ter as notícias atualizadas do mundo, tudo isso interpretado na língua de sinais. São esses três canais que te aconselho você pesquisar. Revelação Anglo-Católica, se você gosta de África e sobrenatural, tem outro canal meu, Numa, um africano no Brasil. Eu vou deixar aqui na descrição todos os links desses canais que eu faço parte. E posteriormente, se você gosta de língua de sinais, língua dos surdos, quer aprender para ajudar os 10 milhões de surdos no Brasil, você então pode acessar o canal Mãos na TV Tube, onde você vai encontrar aulas, músicas e notícias nesta mesma língua. Afinal, o surdo também precisa aprender. O surdo também tem direito de conhecer o que está acontecendo no mundo, saber o que está acontecendo no mundo. Bem, já fui muito longo, quero pedir perdão por isso, mas é necessário. É necessário mostrar a vocês de que eu não estou só. Eu tenho três canais funcionando no YouTube para você se informar. Nós estamos no canal Revelação Anglo-Católica e hoje, então, eu quero falar da leitura bíblica do domingo. Nós estamos no quarto domingo do Advento, ano B. A liturgia deste domingo do Advento refere-se repetidamente ao projeto da vida plena e da salvação definitiva que Deus tem para oferecer aos homens. Esse projeto, anunciado já no Antigo Testamento, torna-se uma realidade concreta, tangível e plena com a encarnação de Jesus. Na primeira leitura, apresenta a promessa de Deus a Davi. Deus anuncia pela boca do profeta Natã que nunca abandonará o seu povo nem desistirá de o conduzir ao encontro da felicidade e da realização plenas. A promessa de Deus irá concretizar-se num filho de Davi, através do qual Deus oferecerá ao seu povo a estabilidade, a segurança, a paz, a abundância, a fecundidade e a felicidade sem fim. Segunda leitura, meus queridos irmãos, minhas queridas irmãs, chama a esse projeto de salvação preparado por Deus desde sempre o mistério. E, sobretudo, garante que esse projeto se manifestou em Jesus a todos os povos, a fim de que a humanidade inteira integre a família de Deus. O Santo Evangelho, que é a leitura que eu pego para fazer a reflexão desse domingo, refere-se ao momento em que Jesus encarna na história dos homens, a fim de lhes trazer a salvação e a vida definitivas. Mostra como a concretização do projeto de Deus só é possível quando os homens e as mulheres que ele chama aceitam dizer sim ao projeto de Deus, acolher Jesus e apresentá-lo ao mundo. Como falei anteriormente, eu sempre me baseio no Santo Evangelho, porque tanto a Igreja Anglicana como a Igreja Católica têm a total semelhança em todas as leituras, praticamente, mas 100% no Santo Evangelho. É a partir do Evangelho que o domingo quer centralizar a sua mensagem. E nós vimos na vinheta as duas leituras, mas eu quero aqui repetir novamente, dizer a vocês que nós estamos no Evangelho segundo Lucas, capítulo 1, versículo 26 a 38.
Eu não vou ler, porque eu acredito que você já abriu a sua Bíblia e você já leu essas leituras, que são lindas. São leituras do Advento, leituras do Natal, nos preparando para o Natal. E nesse quarto domingo do Advento, é o último dia que nós nos preparamos para o Natal. Próxima semana, nós estaremos no dia 25, mais um dia 25 na nossa vida. Quantos anos você tem? Quantos anos? 15, 16, 20, 60, 70? Então você já viveu 70 natais, 40 natais, 15 natais, 10 natais, dependendo dos anos que você tem. Então nós estamos na meta final. Eu não vou ler o contexto dessa leitura, porque já estou a 8 minutos da minha fala, mas a partir da próxima semana eu vou começar tanto fazer uma introdução de todas as leituras, vou também falar do contexto histórico desse texto bíblico, e depois eu vou entregar a vocês a mensagem. Isso a partir da próxima semana. Bem, vamos falar da mensagem dessa leitura, essa leitura do Evangelho, Lucas capítulo 1, versículo 26 a 38. Eu quero simplesmente agora me ater na mensagem desse domingo. A conversa começa com a saudação do anjo. Na boca deste são colocados termos e expressões com ressonância veterotestamentária, ligados a contexto de eleição, de vocação e de missão. Assim, o termo Ave, em grego, Kyrie, com que o anjo se dirige a Maria, é mais do que uma saudação. É o eco dos anúncios da salvação à filha de Sião, uma figura fraca e delicada que personifica o povo de Israel, em cuja fraqueza se apresenta e se representa essa salvação oferecida por Deus e que Israel deve testemunhar diante dos outros povos. A expressão cheia de graça significa que Maria é objeto de predileção e do amor de Deus. A outra expressão, o Senhor está contigo, é uma expressão que aparece com frequência ligada aos relatos de vocação do Antigo Testamento. Se você conferir em Êxodo capítulo 3, versículo 12, você vai ver isso. Vocação de Moisés, vocação de Gideão, em Jeremias, e que serve para assegurar ao chamado a assistência de Deus na missão que lhe é pedida. Estamos, portanto, diante do relato de vocação de Maria. A visita do anjo destina-se a apresentar à jovem de Nazaré uma proposta de Deus. Essa proposta vai exigir uma resposta clara de Maria. Qual é, então, o papel proposto a Maria no projeto de Deus? A Maria, Deus propõe que aceite ser a mãe de um filho especial. Desse filho, disse, em primeiro lugar, que ele se chamará Jesus. O nome significa Deus salvará. Além disso, esse filho é apresentado pelo anjo como filho do Altíssimo, que herdará o trono de seu pai Davi e cujo reino não terá fim. As palavras do anjo levam-nos à promessa feita por Deus ao rei Davi através das palavras do profeta Natã. Esse filho é descrito nos mesmos termos em que a teologia de Israel descrevia o Messias libertador. O que é proposto a Maria é, pois, que ela aceite ser a mãe desse Messias que Israel esperava, o libertador enviado por Deus ao seu povo para lhe oferecer a vida e a salvação definitivas. Como é que Maria responde o projeto de Deus? A resposta de Maria começa uma objeção. A objeção faz sempre parte dos relatos de vocação do Antigo Testamento. É só conferir em Êxodo, em Isaías, em Jeremias. É uma reação natural de um chamado. Assustado com a perspectiva do compromisso com algo que ultrapassa, mas é sobretudo uma forma de mostrar a grandeza e o poder de Deus, que apesar da fragilidade e das limitações dos chamados, faz deles instrumentos da sua salvação no meio dos homens e do mundo. Diante da objeção, o anjo garante a Maria que o Espírito Santo virá sobre ela e a cobrirá com a sua sombra. Este Espírito é o mesmo que foi derramado sobre os juízes. Vamos conferir em Jeremias. Enfim, a sombra ou nuvem leva-nos também à coluna de nuvem que acompanhava a caminhada do povo de Deus em marcha pelo deserto. A gente vai ver isso em Êxodo. Indicando o caminho
para a terra prometida da liberdade e da vida nova. A questão é a seguinte: apesar da fragilidade de Maria, Deus vai, através dela, fazer-se presente no mundo para oferecer a salvação a todos os homens. O relato termina com a resposta final de Maria. Olha só que resposta tão linda: eis a salvação do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Afirma-se como serva significa mais do que humildade. Reconhecer que se é um eleito de Deus e aceitar essa eleição com tudo que ela implica. Pois no Antigo Testamento, ser servo do Senhor é um título de glória, reservado àqueles que Deus escolheu, que Ele reservou para o seu serviço e que Ele enviou ao mundo com uma missão. Essa designação aparece em Isaías, em referência à figura enigmática do servo de Javé. Desta forma, Maria reconhece que Deus a escolheu, aceita com disponibilidade essa escolha e manifesta a sua disposição de cumprir com a fidelidade o projeto de Deus. Maria, vai na frente. Maria, abençoe as famílias. Maria, nossa mãe. Ela é tão especial quanto Deus. Ela é aquela que deu à luz o nosso Salvador. Então queremos pedir nesse domingo que o Senhor nos abençoe. Abençoe as famílias que sofrem no corpo, na alma. Queremos pedir também nesse domingo, o último domingo do Advento, que o Senhor abençoe as mulheres discriminadas, violentadas, estupradas. Agora nós vimos uma das mulheres sendo desrespeitada por seu colega deputado, agora na política brasileira. Então que as mulheres possam ter voz e vez, que as mulheres possam ser respeitadas e não ser discriminadas por serem mulheres. Porque elas são especiais, são precursoras de toda uma salvação. E Deus confia às mulheres para que possam abrir o caminho da salvação, assim como fez com Maria. Paz e bem a todos, muito obrigado. Antes de terminar esse vídeo, de desligar o teu dispositivo, dê o seu like, se inscreva se ainda não é inscrito e deixe o seu comentário, sua contribuição em relação a esse quarto domingo do Advento de 2020. Nunca mais voltar a essa época e este ano. Paz e bem a todos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Estamos juntos.